Olá, seja bem-vindo, eu sou Jorge von Zuben e gostaria de 1 minuto de dica para você. Tenho percebido que a maioria dos pacientes hoje apresenta uma dieta extremamente ácida, associada ou não a esofagite de refluxo ou refluxo esofágico. Nós, dentistas, temos que estar atentos e é imperativo, clinicamente, que nós possamos dar um diagnóstico diferencial entre dieta ácida, erosão dental e bruxismo do sono. São entidades completamente diferentes, elas podem sim estar presentes ao mesmo tempo como comorbidades, mas uma coisa é desgaste oclusal por erosão ácida e o outro diagnóstico é desgaste oclusal por desgaste, ou seja, por atrito, por bruxismo do sono. Ok? Segue essa dica para você, um grande abraço e me siga nas nossas redes sociais. Forever free.